última vez que eu filmei você calçando a chuteira. Antes do jogo você meteu o gol. Amém? Thank you.
agora, dobrado. Tá? Aqueles que têm que descansar, descansa mais. Se cuida em casa. Aqueles que precisam treinar, treina mais. Aproveita a oportunidade que vocês estão tendo, cara. Quando a gente está trabalhando com um time bom, vocês podem ter certeza que coisas boas vão acontecer. Essa é a nossa oportunidade. Tá? Time bom, joga bem. Todos vocês estão jogando bem. Quem entra, vai entrar numa situação boa. Quando a gente entrar numa situação, um time que está caindo, um time que está mal, um time que não ganha de ninguém. Nessa hora, é a hora que a gente tem que aproveitar, cara. Aproveita a oportunidade que vocês têm. Todos vocês. Independente de quem começa, quem entra, quem não entrou ou quem ficou ainda de fora, tá machucado, queira voltar o mais rápido possível, tá? Para que vocês possam estar aqui dentro também com a gente. Eu quero contar com todos vocês, tá? Parabéns para todos vocês mais uma vez. Merecido, tá? Descansem bastante que a gente amanhã volta no trabalho. Eu tenho certeza que a gente vai começar de novo do zero. Amanhã vai ficar para trás do Ceará. Amanhã já começa o Atlético. A gente vai focar no Atlético, na decisão já no Atlético somar pontos, que é o estadual que a gente vai buscar agora. Beleza? Tudo aqui, ó.